Amigos da TV Araçatuba, prazer estar com você. E a partir de hoje, a TV Araçatuba vai estar falando de todas as informações, todas as emoções, todos os acontecimentos da Copa do Aboleiros UFC. Campeonato que acontece nos Sim Comerciários, o Clube do Seca, o Seca Clube, lá do presidente José Carlos dos Santos, e que recebeu a Copa do A este ano para atletas nascidos no ano de 1976, com a exceção do goleiro. 8 equipes disputam a competição. Elas jogarão entre si, classifica-se 4, os 4 melhores da primeira fase, e depois cruzamento olímpico, primeiro contra o quarto, segundo contra o terceiro. Na primeira rodada, iniciada no dia 29, nós tivemos 2 jogos. Na sexta-feira, dia 29, nós tivemos a Lome Engenharia e o Bagre Seca Clube. A Lome Engenharia surpreendeu o Bagre Seca Clube, que até então disse que seria um timão com Cerezo, Vital, Camilão, mas olha, não teve conversa. A Lome Engenharia goleou, arrasou pelo placar de 5 a 0 o Bagre Seca Clube. E logo após, a Marmoraria do Fico Sambagoli venceu de virada o São Rafael Rogério Gás pelo placar de 3 a 1. Estes os 2 jogos da sexta-feira. No Seca Clube, a Copa do Aboleiros UFC, teremos jogos todas as sextas e todas as terças. Pessoal que quer acompanhar, entrada franca, o clube está aberto, uma estrutura maravilhosa, todas as sextas e todas as terça-feiras. Na terça-feira, a ABB Estilo Veículos, do técnico Valberto Demarque, venceu a pizzaria Forno de Ouro Comercial. Placar de 3 a 1, a equipe do Betinho sempre redondinha, ali com o café, direção do Pingo, pessoal salonista jogando no futebol minicampo. E depois o Brameiros Abílio Mendes, Abílio Mendes Brameiros Comercial, do técnico Paulinho e do Ricardo Ferracini, olha, jogando por música. Aliás, a equipe que foi campeã da edição passada venceu, arrasou, mas colocou na roda a equipe da Ponte Preta Tabata Veículos em Seata Internet. 5 a 0 no placar e olha que a equipe do Brameiros, do Abílio Mendes, estava praticamente sem banco de reservas. 5 a 0, mas sem contestação. Pessoal, fica bem atento, viu? Você está vendo algumas imagens lá do Seca Clube, o pessoal que participou da abertura, a primeira partida envolvendo a Lome, o Bagre Seca Clube, alguns lances, enfim. E fique atento, todas as quartas-feiras nós vamos estar aqui atualizando o resultado para você e falando da rodada da Copa do A, Boleiros UFC. Então fique atento, você todas as quartas-feiras vai ter atualização do campeonato. E aí a gente também já fala da próxima rodada. A próxima rodada que vai acontecer a partir de sexta-feira, né? A Lome Engenharia encarando a Marmoraria do Fico Sambagoli. As duas equipes vêm de vitória, né? E vamos ver quem é quem. E depois o São Rafael Rogério Gás tem pedreira pela frente. Vai encarar a equipe da ABB Estilo Veículo. São Rafael estava vencendo a Marmoraria do Fico na primeira rodada e depois tomou a virada. E agora pega a ABB, que vem animada porque venceu na abertura. O Bagre Seca Clube tenta esquecer o 5-0 que levou na abertura do campeonato, que perdeu. Vai encarar a Ponte Preta, que também tomou de 5. Então é o jogo dos 10 gols. As duas equipes tomaram 5 gols cada uma. E depois, encerrando a segunda rodada, às 20h30, a grande bicho papão, o time que mais surpreendeu, o time que mais brilhou, a equipe do Abílio Mendes Brameiros Comercial, encarando a pizzaria Forno de Ouro do técnico Delay. Toda semana, como eu já disse, toda quarta-feira nós vamos estar aqui trazendo convidados, batendo um papo com a moçada, mostrando algumas imagens, mostrando a tabela para você acompanhar a Copa do A Boleiros UFC na TV Araçatuba a partir de agora. Prazer estar contigo e toda semana a gente se fala na TV Araçatuba, a TV daqui.